Uma boa noite, meus amigos e minhas amigas. Estamos aqui para mais um encontro com vocês. Hoje, falando sobre religião, direitos humanos e coronavírus. E com o nosso convidado especial, o Perli Cipriano, que é um histórico defensor dos direitos humanos. Também gestor, foi gestor em direitos humanos. Então, Perli, como ele gosta muito de Pablo Neruda, eu vou abrir a nossa live com uma poesia de Pablo Neruda, que se chama É Proibido. É proibido chorar sem aprender, levantar-se de manhã sem saber o que fazer, ter medo de suas lembranças. É proibido não rir dos problemas, não lutar pelo que se quer, não transformar sonhos em realidade. É proibido não demonstrar amor, fazer com que alguém pague por suas dúvidas e mau humor. É proibido deixar os amigos, deixar as amigas, não tentar compreender o que viveram juntos, chamá-los somente quando necessita deles. É proibido não ser você mesmo diante das pessoas, fingir que elas não lhe importam, ser gentil só para quem se lembrem de você, esquecer aqueles e aquelas que gostam de você. É proibido não fazer as coisas por si mesmo. Não crer em Deus e fazer o seu destino. Tem medo da vida e de seus compromissos. É proibido não viver cada dia como se fosse o último suspiro. É proibido sentir saudades de alguém sem se alegrar, esquecer seus olhos, seu sorriso, só porque seus caminhos se desencontraram. Esquecer seu passado e pagá-lo com seu presente. É proibido não tentar compreender as pessoas. Pensar que as vidas delas valem mais do que a sua. Não saber que cada um tem o seu caminho e sua sorte. Terminando de ler o poema do Pablo Neruda. Deixar de dar é proibido. Pensar que as vidas das pessoas valem mais do que a sua. Não saber que cada um, que cada uma tem o seu caminho e a sua sorte. É proibido não criar sua história. Deixar de dar graças a Deus por sua vida. Não ter um momento para quem necessita de você. Não compreender que o que a vida lhe dá também lhe tira. É proibido não buscar a felicidade, não viver a sua vida com uma atitude positiva, não pensar que podem ser melhores, não sentir que sem você este mundo não seria igual. É proibido. Então, boa noite, Perli.
Eu iniciei aqui com essa poesia, não é, do Pablo Neruda, que você gosta muito. Eu quero dar as boas-vindas, né, ao Danilo, ao Fernandes Souza. E hoje, então, Pele, nós vamos dar continuidade, né, às nossas conversas sobre religião, direitos humanos e coronavírus. Então, você que é um histórico, não é, defensor dos direitos humanos, você que foi gestor em direitos humanos, conta um pouco para nós o que que te marcou em sua história. O que que te fez esse defensor ferrenho que você é dos direitos humanos? Boa noite. Olha, direitos humanos, para ter, basta ser. Mas eu acho que eu aprendi muito foi com a minha mãe, uma pessoa simples do povo, que falava que amar ao próximo, a religiosidade dela se resumia nisso, amar ao próximo, e dizer que não abusar das pessoas porque eram pobres, porque eram negras, porque tinham deficiência, enfim. Ser loucos, para elas, pessoas caídas na rua, todos eles eram pessoas que era como Cristo aparecia diante do mundo. E as pessoas tinham que manifestar o seu carinho para aquelas pessoas, quando não mostrava porque não tinha nenhum carinho pelo próximo. Eu acho que isso me ajudou muito. Eu acredito muito que a infância nos ensina de maneira consequente. Por isso que eu escrevi um livro sobre a questão da infância. Na realidade, o ser humano que não consegue ver a criança que estava nele, ele às vezes não consegue explicar porque ele tem determinadas vontades, certos desejos, é fruto da vivência que ele teve, uma convivência. A gente aprende a falar, aprende a ter gosto, assim, encontra a gente falando tanto da comida da vovó, né? Ele sente até o cheiro. Então, essa é a primeira questão. O direito humano veio nesse rumo, pela forma carinhosa que minha mãe tratava. E eu cresci sem apanhar, isso me ajudou pra caramba. Meu avô, que me criou, Poucos na sua época, né? ele era um Poucas tropeiro. crianças na época que você, Exatamente. né, que cresceu sem apanhar. Meu avô era um tropeiro, nunca me deu um cocorote. Minha mãe, que ela era mais de matriz africana, ela apenas me deu 3 chineladas que não foram muito fortes, mas eu mereci. Eu joguei um tijolo nas costas de um sobrinho, um primo meu, e ele caiu no rio, quase morre afogado. A única vez, 3 chineladas só, nunca mais tive nenhuma. E apanhei nas escolas. Quando eu fui para a escola, fiquei de castigo, em cima de milho, levei cocorote, levei réguas, bolo, enfim, eu não gostei da escola. Na verdade, logo eu não gostei muito da escola, porque eu vivia livre e solto no mundo. Bom, então voltamos nós aos direitos humanos. Eu acho que São basicamente era duas isso. O ser humano boas-vindas devia. aí, o Perli. Sim. Eu falei da Fernandes, mas é a professora, minha querida professora de língua portuguesa, a professora Vera, aqui do Polivalente, bem-vinda. Também bem-vindo ao Felipe Martinelli. Né? Tá, então, vai lá, E os direitos humanos. o que nós estamos tratando tem que ser tratado muito nas escolas. Fala de do ensino religioso na escola, precisa ter essa visão de direitos humanos. Religião como direito humano. Portanto, imagina uma professora, eu tenho experiência em casa, uma sobrinha, ela branca, descendente italiano, dava aula na periferia, eu não gosto dessa palavra, da periferia das periferias. Lá estavam os pobres e a maioria negras, e a maioria não era nem de religião católica. Eram evangélicos, matriz africana e um outro católico. Mas ela tinha compreensão de como lidar com essas crianças. Ela é descendente de italiano, branca, mas ela sabia lidar com essas crianças. Você imagina se ela chegasse lá e achar que todo mundo ali é católico? Já ia chocar todo mundo. Então, a escola precisa tratar disso. Às vezes a escola, eu falo isso porque às vezes a escola esquece muito, né? Aí a pessoa começa a fazer reza muita coisa, mas do ponto de vista católico. E o evangélico, e o espírita, e o ateu, todo mundo tem que ser respeitado, né? Então, por que direitos humanos? Direitos humanos, a religião faz parte dos direitos humanos, está na Declaração Universal dos Direitos Humanos, a religião é isso. Mas está também na Constituição, a nossa Constituição, o Estado é laico, isso é muito bom, o Estado é laico, não tem nem pode ter religião. Mas tem que respeitar e proteger
todas as diferentes religiões. Isso é fundamental. Eu achei um escárnio quando um presidente da República dirige uma mensagem para convocar um jejum. Convocar, isso é como se fosse militar. O jejum é a religião que faz, tem religião que não faz jejum. E aí, como é que o presidente pode fazer isso? Então, o presidente, ele pode ter a religião que ele quiser, esse é problema dele, da família dele, etc. Mas ele tem que ter cuidado que quando ele lida com as pessoas. Tá? Então, essa é a primeira questão. Então, faz parte da Constituição nossa, o Estado é laico, não tem nem pode ter religião, mas ele tem que defender isso. E há muita perseguição religiosa. Outras religiões de matriz africana, eu já citei da vez passada, mas parece que não ouviu bem, não foi bem. Eu vi uma vez um programa de televisão, um pastor pegou uma santa, chutou a santa e quebrou a santa. Ele disse que era um dos dias mais felizes que ele teve na vida dele. Imagine alguém feliz porque quebrou a santa, que é dos católicos. Mas eu vi muitas pessoas de matriz africana, e foi isso que me influenciou do ponto de vista da política pública, chegando em Brasília e se queixando, lá nos primeiros 6 meses, se queixando que era de muitos estados, se queixando de que eles estavam sendo perseguidos nos seus estados, e eles pensaram em revidar. Eu falei, mas se revidar vai ser uma guerra religiosa, né? Não vai dar certo. Aí fizemos um acordo, fizemos um entendimento, durante um ano, reunimos com mais de 100 religiões e tradições para fazer um material que eu já mostrei aqui, é um material Direitos Humanos e Diversidade Religiosa. Nesse trabalho, tinham católicos, evangélicos das diferentes denominações, espíritas, tinham muçulmanos, o principal dirigente dos muçulmanos no Brasil participou do processo e discussão. Os judeus, o Ensobel, ele estava vivo, né, naturalmente, participou e ajudou e muito. Então, várias religiões. O reverendo Santana, que é um evangélico, ele tem uma capacidade muito grande de agregar pessoas. Então, nós fizemos, com todas as religiões, matriz africana, um número imenso participou, discutindo de como lidar com isso. Respeitar as diferenças e a diversidade como algo positivo. É positivo. E combater toda a perseguição. Professora Vera está lembrando aqui, Perdi, se todos praticássemos a empatia, né? A professora Vera. E aproveitar e dar boas-vindas também para outra professora, Maria Lúcia, para Hidalgizo. Bem-vindos aí. Hidalgizo é um professor? É um professor também? É um professor que eu conheço? De Anchieta? Hidalgizo. Sim. Grande Perli, está dizendo. É uma grande figura esse aí. Ele foi uma expressão nacional na Escola Família. Foi muito importante. O Espírito Santo se tornou a referência nacional em Escola Família. Adalgisa é um dos pais dessa questão. Mas voltemos nós. Então, nós fizemos, além de trabalhar isso aqui, nós trabalhamos com outras questões das diferentes religiões. Uma vez chegou um grupo lá na secretaria, nós produzimos esse material e fomos para os estados. Distribuímos, as pessoas podem reproduzir. E aí chegou um grupo lá reclamando que eles não podiam servir o exército porque eles não podiam fazer o manejo das armas. E em função disso, eles não se alistavam. E pareciam que eles eram desertores. Aí nós reunimos com eles, procurando entender o que era. E fomos procurar. Nós tivemos o exército, na marinha e na aeronáutica. E o exército mariano teve compreensão e conseguiram resolver de uma maneira. Eles iriam para lá, mas eles não fariam todo o treinamento militar. Eles podiam ocupar outras atividades. E foi resolvido. Mais de 60 ou 70 mil pessoas que eram consideradas desertores, não eram desertores, era da religião deles. Assim como tem religião, que às vezes não pode trabalhar no sábado. Então, como é que trabalha com isso? E nós fizemos, com essas diferentes igrejas, muitos trabalhos. Por exemplo, registro civil. Hoje, quase todo mundo tem registro, mas não tinha. Então, algumas religiões, algumas igrejas, alguns grupos chegam em lugar que nem o exército chega, nem a polícia chega. Ela vai até lá. Então, como é que vão registrar essas pessoas? Depois o Bolsa Família ajudou muito, porque o Bolsa Família permitiu que as pessoas pudessem ter seus documentos. Ajudou nessa área, mas ajudou no enfrentamento à intolerância religiosa. Eu não gosto da palavra tolerância, eu não aceito. Tolerância, ninguém tem que tolerar ninguém. As pessoas têm que respeitar, ponto. Só isso, nada mais. Então, mas eles ajudaram a gente em muitos estados, quando havia as pessoas se queixavam de uma perseguição religiosa, a gente conversava com alguns dirigentes. Eu tentei lá criar um conselho, quando saí ainda não tinha conseguido, mas agora criaram um setor que cuida dessa questão.
E tentei aqui no Espírito Santo, quando era subsecretário, acho que o Helder, até o Helder, acho que era o secretário. Nós fizemos uma proposta da criação de um conselho da diversidade religiosa. Chegamos, a procuradoria passou, foi aprovado, mas infelizmente não implementaram, nem no governo Paulo Artung, nem no governo Casagrande. Como Casagrande está aí, esperamos que consiga isso. Porque facilita, quando alguém se queixar que está sendo sofrendo perseguição, vamos saber quem são as igrejas que estão perseguindo, se são igrejas, se são membros da igreja, vamos conversar e dialogar com eles. Então, acho que isso é uma coisa importante, vale para as escolas, vale para os presídios. Nos presídios tem uma coisa, a gente localiza uma coisa interessante, nos presídios, hoje, atualmente, aqui no Espírito Santo, tem uma entidade que agrega quase todas, várias igrejas e faz um trabalho junto aos presos. Então, é possível fazer isso. E você imagine se a gente conseguisse que essas diferentes igrejas, tradições, matriz africana, tem judeu no Espírito Santo, tem judeu, tem muçulmano, tem budista, tem tudo aqui no Espírito Santo. Católico, evangélico, espírita e ateu, está todo mundo. O que é que poderia ser essas pessoas? Hã? Sim? Nem só no Espírito Santo, né? Nosso país é marcado por essa mistura, né? Acho que é isso que dá o colorido, o bonito de nós, povo brasileiro. Isso. E exatamente. O Hidalgino está lembrando aí, né? Você, Perli, é uma referência nas questões dos direitos humanos. E é por muito isso, obrigado, né, que nós estamos voltando nesse assunto dos direitos humanos. E eu quero lembrar, Perli, que essa semana, né, na segunda-feira, várias entidades ligadas ao Movimento Nacional dos Direitos Humanos lançaram, na última segunda-feira, a campanha Todas as Vidas Valem e o Comitê Popular de Proteção dos Direitos Humanos no contexto da Covid-19. E tinha, né, eram parlamentares, igrejas, feministas, sindicalistas, comitês, advogados, indígenas, ribeirinhos, pescadores, movimento negro, povo de rua. Então, uma comissão muito grande e bonita, criando, né? Por quê, não é? Por que que, nesse momento, é preciso criar um comitê de proteção de direitos humanos? Olha, Ivonete, isso é uma coisa muito salutar, muito positiva, porque é o seguinte, as guerras, o primeiro inimigo da guerra, primeiro é eliminado, é a verdade. E nos golpes militares e os golpes civis, como nós estamos vivendo algo parecido, primeira vítima são os direitos humanos. Primeira vítima são os direitos humanos. Então, você imagina, estão atacando os direitos das mulheres, dos negros, da população LGBT, de estrangeiros, enfim, pessoas com deficiência, idosas, eles estão atacando todos esses direitos. São conquistas importantes. Então, eu até fiquei muito feliz com você ter falado isso aí, eu estava acompanhando e estou fazendo dentro dos meus limites. Tenho conversado com o Nilmário Miranda, com o Mário Mamede, que foi subsecretário, uma grande figura, está no Ceará. A ideia nossa é contatar todo mundo que era da secretaria. Nós estamos contatando todo mundo para fazer umas atividades conjuntas, porque nós estamos no Brasil inteiro. E, então, é começar a reestruturar esses movimentos. Por exemplo, conversei com o Nazaré, ele vem muitas vezes aqui no Espírito Santo, é professor da Paraíba, a gente retomar o Comitê de Educação em Direitos Humanos. Tem o Solon lá no Rio Grande do Sul, tem gente, em todos os estados nós temos gente do Conselho. Você imagina se esse Conselho de Educação em Direitos Humanos se juntar para começar a fazer trabalho lá. Tem enfrentamento à tortura, essa iniciativa aí é muito importante. Então nós precisamos retomar no estado nosso também, tá? Nosso estado precisa. Nós temos a secretaria, a Nara, é uma pessoa que eu tenho muito respeito por ela, já aprecio muito, mas o direito humano não é só numa secretaria, precisa que todas as secretarias assumam. E o Espírito Santo tem um dado, Ivanete, que é muito importante. Aqui foi elaborado o mais completo programa estadual de direitos humanos do Brasil. E o mais completo programa estadual de educação em direitos humanos do Brasil. Nós ficamos um período longo, mais de 50 entidades, da Universidade, Ministério Público, Defensoria Pública, OAB, igrejas, diferentes igrejas, religiões e tradições, e o movimento de direito todo junto. E elaboramos esse material. Eu era na secretaria, lá na secretaria, que o Helder era o secretário, eu coordenei essa atividade. Nessa atividade, foi muito interessante que nós, com a experiência que eu já tenho alguma experiência, né? Já atuei na prefeitura também.